iniciamos com as estradas terraplanada e algumas estradas estamos a colocar pavés. Das estradas terraplanadas estamos a nivelar. Abrangiu este projeto inicial nestes 3 meses, abrangiu a zona do posto número 2, que temos esta estrada, temos a estrada de Sangarvera, temos uma estrada que já não se circulava devidamente, que era de Sangarvera e Vagalane, até a ponte de Vagalane. Aquilo foi uma reabertura de uma estrada, como vê, já está aberta com 6 metros de largura. Em algumas partes focais temos colocado lá saibro e outras partes temos colocado solos de empréstimo. Estou a falar do posto número 2. Então, voltando para o posto número 1. Para o posto número 1, beneficiou-se a parte da estrada que liga a parte do Mercado de Janeiro. Também a parte da estrada que sai do Benedito a Mercado de Lixo, cerca de 1000 metros. Esta estrada que nós estamos nela agora, ela parte da zona da Saudade, do Mercado de Janeiro, mercado da Saudade lá do Torone, vai dar até o Mercado de Massupada. Então estamos a falar mais ou menos de 2000 metros e 500. Então temos também essa de Sangarvera, que sai do Benedito a Sangarvera, são 2000 metros, mais a parte acrescentada, que é a parte de Vagalane, que é cerca de 1200 metros. Então estamos a falar mais ou menos daquele lado, estamos a falar de 3000 metros. Então, estamos agora, neste momento, a trabalhar na zona da FIPAG, do tanque da FIPAG para a zona do Padeiro. A niveladora também já passou da estrada do Brandão ao Mercado das Bananeiras, cerca de 1000 metros. Já passou da Avenida Agostinho Neto, que parte da esquadra do Brandão, até ao armazém da Handling, antiga de Mac. São cerca de 1000 metros, embora com uma dificuldade, porque é um sítio que tem uma poça de água e descobrimos que muitas das vezes aqueles munícipes daquela zona lavam roupa e despejam água na estrada. Então, esta acumulação de água é que criou-nos algum constrangimento. Mas neste momento está em curso um plano de elaboração de um projeto para fazer um drift que vai escoar as águas do lado lateral direito para o lado lateral esquerdo até podermos puxar a drenagem. Estamos a falar de um total de 10.900 metros já nivelado, neste momento, num período de 7 dias. Então, isto vai prolongar mais ou menos a 10 dias, são 10 dias de nivelador, e eu acho que em 10 dias de nivelador vamos ter mais ou menos por cerca de 15 a 20 mil metros de nivelamento. Então, estamos a falar de 20 quilômetros. Só que ao longo dos trabalhos fomos verificar que existiam outros sítios críticos, acabamos atacando, porque a inquietação dos munícipes também estava demais nessas zonas críticas. O benefício é notável, o benefício é notável, tal como eu estava a dizer, na zona de Vagalane é uma zona de expansão. Durante o período em que nós estávamos a nivelar em Vagalane, ao sair a niveladora, ainda ao longo do nivelamento, já constatamos que vários caminhões, quando tiveram conhecimento que a gente estava a trabalhar na zona de Vagalane, vários caminhões entraram com material de construção. Refiro-me a pedras, a areia, e as obras lá já estão a andar. Porque a abertura de uma via de acesso significa o desenvolvimento desta zona. Então, para desenvolvimento de uma zona, é via de acesso, água e energia.